Obrigado. Obrigado à banda. Está sendo muito significativo para mim, para minha família, que eu estou representando aqui. E como esse anfiteatro era um sonho de Antônio Roberto, é pena que a nova geração não o conheceu, mas muitos aqui o conheceram. E eu fico feliz por esse anfiteatro ter o nome dele e ser hoje essa conferência de cultura, porque Antônio Roberto era essencialmente fã da cultura, da poesia, da literatura. E como nós estamos no mês de setembro e eu tenho essa oportunidade, eu gostaria de ler, porque não deu para eu, isso foi me pego de surpresa, para eu decorar. E ele fez um poema muito bonito que se chama Primavera. Está no livro póstumo dele, porque ele deixou o livro escrito, mas não deu tempo dele editar esse livro, e a filha dele o fez após o falecimento dele. Então eu vou ler para vocês, porque hoje a poesia faz parte da nossa cultura e da nossa cidade. Um momento. O mundo, com tantas flores, em setembro nos espera. Ah, se o ano todo fosse uma longa primavera. Do alto da sua casa, com sua redonda saia, olha para nós, vaidosa, a serena samambaia. As simples flores do campo são alegres raparigas que aos violinos do vento entoam lindas cantigas. Margaridas são tão leves, tanto enfeitam nossas vidas, que seria bom plantá-las em todas as avenidas. O lírio ocupa os altares, mas em seu santo trabalho tem saudade lá dos campos, dos doces beijos do orvalho. A violeta, por ser aveludada e sedosa, se pudesse falar, seria a flor muito prosa. O cravo, por sua vez, já pode ser comparado a um mocinho bonito e muito bem educado. O crisântemo se mostra tão solene em sua cor que as outras flores o chamam com o nome de Monsenhor. A orquídea é tão distinta, tão cheia de vaidade, até parece uma dama da mais alta sociedade. Mas a rosa é tudo no perfume e no fulgor. Simplesmente ela resume todo o jardim numa flor. Assim também as pessoas com as flores se comparam. Muitas deixam seu perfume por onde já caminharam. Outras, que além do perfume, se vestem com tanta cor que pelas trilhas que passam ouvem suspiros de amor. Mas também existem muitos corações que, tão mesquinhos, em vez de cor e perfume, só sabem mostrar espinhos. Saibamos aproveitar a lição da primavera, que com beleza e humildade em setembro nos espera. Para que chorar pela estrela se temos o pirinampo? Se não pudermos ser rosas, sejamos flores do campo, pois elas são sempre doces e contentes raparigas que ao violino do vento entoam lindas cantigas. Assim, cantemos a vida nossa mais linda canção, para que haja só setembro, sempre em nosso coração. Muito obrigada. Obrigado, meu amigo.
Zé William, Flávia, a todos que compõem essa mesa. Bom dia a todos que estão aqui participando dessa quarta Conferência Municipal de Cultura, né, que já estiveram reunidos, já debateram alguns pontos, alguns eixos, mas que hoje estamos aqui para concretizar, não para finalizar, né, Flávia? Mas para dar continuidade à cultura do povo fidelense. Então, são eixos que foram debatidos, propostas que nascerão, projetos que surgirão, e quem irá se beneficiar é o povo fidelense. Porque um povo sem cultura, que não preserva sua cultura, acaba se tornando um povo sem memória. E eu, como professora de história, não posso deixar que a memória fique apagada, né? Temos que buscar esse resgate, temos que contar a nossa história. E é lindo ver como que a cultura de São Fidélis, ela tem sido valorizada, ela tem sido prestigiada. E quero, em nome do prefeito, né, de Amarildo, agradecer a representante do SIDENF por esse incentivo à nossa cultura. O evento que teve Caminhos do Açúcar foi, assim, um passo crucial para que São Fidélis despertasse também, não só para a cultura, para o turismo, para tudo aquilo que faz com que resgate os valores do nosso povo. Então, muito obrigada, levo o nosso agradecimento a Fátima, a Vinícius, a todos que se empenharam para que fosse um sucesso e que vários outros eventos venham, né, de valorização da cultura do povo fidelense. Quero agradecer a Cristiane, né, em nome também do prefeito, pelo trabalho que vem desenvolvendo frente ao Conselho. Não é fácil, né? Não é fácil, mas com garra, com vontade, com determinação, as coisas acontecem. E aos nossos fazedores de cultura, vocês são essenciais para a história fidelense. Aqueles que estão aqui, levem para os seus pares que não puderam aqui estar, né, de tudo que for discutido, tudo que for proposto, para que eles venham integrar, né, nessa luta, nessa marcha de preservação da nossa cultura, preservação do nosso povo. Então, muito obrigada pelo que vocês já vêm se empenhando, já vêm desenvolvendo, e que hoje estamos aqui para marcar, né, essa continuidade, esse passo adiante que será dado. Então, muito obrigada a todos os envolvidos, muito obrigada, Flávia, pelo engajamento diante da Secretaria de Cultura, pelo trabalho muito bem desenvolvido, né, que foi assim, meio que pega de surpresa, mas que fez estar se descontando aí como gestora da pasta. Então, muito obrigada a todos e que seja realmente um dia de muita produtividade para o bem e em prol do nosso povo. Obrigada. Não direcionada a uma só, como eu falo, sempre gosto de falar, eu não sou fazedora de cultura, eu sou gestora. Então, eu gosto de olhar para todos, tá? Que possamos sair daqui todos satisfeitos e elevando a nossa cultura ainda mais, tá? Foi um prazer, muito obrigada. Municipal de Desenvolvimento dos Municípios do Norte e Noroeste, quero agradecer o convite, né, da Flávia, agradecer em nome da nossa diretoria, principalmente em nome da nossa presidente do consórcio, que é a prefeita de Quissamã, Fátima Pacheco. Junto com o Flávio e o governo, quero agradecer a todos os conselheiros. Hoje são poucos, sempre são poucos, mas principalmente hoje eu achei que o conselho ia estar aqui junto, mas eu quero agradecer a todos que estão aqui. Em especial, Josiel, que eu não posso deixar de agradecê-lo, porque está junto comigo desde quando a gente entrou nesse conselho. Eu quero agradecer a Zé William e ao prefeito pela oportunidade de exercer minha profissão e de estar junto aqui com o Flávio. Eu quero agradecer muito a Flávia pela escuta, por ela ser essa pessoa que ouve, está junto. Muito obrigada. Obrigada a todos.